Ei, não pode misturar roupas brancas com as coloridas. Desculpe, senhora, mas eu tive um sonho. Sonhei que um dia as roupas poderiam ser lavadas juntas, calcinhas e cuecas. Ah, tá. Algodão e poliéster. Eu sonhei que um dia as sungas e fios dentais se embolariam na secadora do amor. Coloca a camisa na pilha certa, por favor, que eu tenho que colocar tudo isso na máquina de lavar. Estive na lavanderia automática. Para com isso! Posso não chegar lá sem você. Para com isso! Por fim, sem estática. Graças a Deus Todo-Poderoso, temos roupas sem estática.